últimos dois jogos. Olha Juninho, domina, vai pra cima do Camassariense, tira Felipe, camisa número 4. Já faz o lançamento buscando o Felipe Jesus, número 9. Ele... Obedecendo o Barcelona na velocidade, conseguiu se antecipar na bola ali o Felipe. Mais atrás e o zagueiro faz bom giro ali, o Felipe Gabriel.